é peixe bom, tá? Não é aquele nanico que bateu, não. Eita! Eita, cavalão! Eita, cavalão! Cavalão! Não, de boa. É briga, jogo limpo aqui. Ai, cavalo. É no shed de camaleza. Tu arrumou? Quem acertar a isca vai ganhar um gol. Não é o que bateu. Ai, meu Deus do céu, pai. Obrigado, senhor, por mais um dia. Agora então. Meu Deus. Meu Deus. Olha aí, ó. Ih, moleque. Vem cá. Rebojou um peixe pequeno. Joguei o shed. Achei que ia entrar o peixe pequeno. Quando deu a primeira batida, eu sabia que não era peixe pequeno. Que lajotada. Caraca. Hã? Vamos. Quando bateu, eu sabia que não era aquilo lá. 74 centímetros de pura raça. Briga. Olha aí, ó. Que peixe maravilhoso. Vai lá. Vai, garotão. Olha o papai. Vou falar do material aqui, pessoal, ó. Esse peixe foi pego com uma vara Hokkaido, 25 libras das 100. Ok? Aí, ó. 6 pés. Essa aqui é a carretilha Atama SW, um conjunto que pra Amazônia cabe bastante linha. Tô usando também a Yoshi, depois vou apresentar pra vocês os 3 conjuntos que eu tô utilizando aqui. Então, uma vara 25 libras, 6 pés, ideal pra Amazônia. Beleza? Vamos lá, vamos atrás demais. Beleza. Da casa ali. Agora pode brigar com ele. Olha. Você é tenteiro ou não? Eu acho que sim, cara. Um 60. Ai, não gostei. Cara, cuidado. Quase que eu perco, acho. Só acho que tá bem pesado. Eu acho que. Mas a batida foi linda, viu? Bola cantada. Bola cantada. E vai com a pupa. Agora que ele tá. Aí, bobo. E aí, galera. É um 60. E 9. 7. 67. Um abraçozão aí pra vocês. Olha aí, ó. Será que eu paro de usar essa? Ai, tá gordo pra caralho, tá gordo, né? Velho. Olha. Acho que ele andou comendo uma piaba hoje, hein? Olha só. Ele achou que essa lá era uma base na piaba de novo, né? Beleza. Falei branquinho, arremessa qualquer lugar aqui? Ah, na ilha. Um arremesso eu caprichei na vida, né? Botei lá. O banquinho faz assim, bum, tum, tum, bum. Vamos tirar ele já aqui. Ó, vamos passear ele aqui. Eu acho que deve ter uns 60 aí. 8, 60.
bojo, hein? Vem cá. Vem cá. Boquinha fechada. 63. 64, ó. Se quiser. Joga até 65. É, não, mas 64. O que eu vou dizer pra vocês? Minha melhor temporada de Amazônia. Só peixaço. Só peixe bonito. Só pancada na superfície. Só peixaço, velho. Agradecer a Amazon Tucum Expedition por mais um ano. Agradecer o Guia Felipe, que tava semana passada comigo. Agradecer o Branquinho, que tá aí gravando comigo hoje, essa semana. Olha aí. Que peixe maravilhoso. 64 de superfície. Vou mandar ele pra vida aqui, ó. Meu querido. Primeiro tu não morde meu dedo. Aí, garotão. Olha que peixe mais lindo, velho. Olha que pintura. Puxei meu pé aqui. Pra ficar perto da tela. E aí, garotão? Então vai. Ai, que dia maravilhoso. Que semana maravilhosa. Se vocês adivinharam o que eu vou fazer agora, coloca no comentário aí. Eu dou um real pro Gaga adivinhar. Nesse segundo. Acabou. Acabou. Paga nós, Império. Reza pra não estourar. Tá no pau. Tá, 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 tá. Eita. Filipinho, Filipinho. Pegamos na sua isca. Reza pra sair, meu querido. Pra eu poder mostrar esse peixe com a tua isca na boca. Chatterbait do meu amigo Filipinho. Não sei, hein, Branquinho. Não, tá de boa. Tô só. Ele tá com. Se ele quiser, ele tá com linha. Não tenho certeza se tá nele. Porque agora ele parou de se movimentar. Pode dar aqui. Pode dar aqui. E reza. Tenho minhas dúvidas, velho. Tá aí? Ou é você que tá? Tá aí, tá aí, tá aí. Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí. Tá na isca. Hã? Tá aqui. Calma, bebê. Calma, bebê. A linha tá toda pra ele. Se ele quiser puxar, ele tá livre. Felipinho! Ai, cara, ficou mole agora. Tá com a linha na mão? Tô. Ah, então tá de boa. Reza, Felipinho! Tá, ele tá aí. Ou é tu? Tem um boto na minha linha. Tá, ele tá. Esse é o trabalho do guia, galera. Aqui tem que confiar no guia, porque 90% dos peixes grandes vão pro pau. Ainda mais nessa isca que eu não queria forçar, que eu não sei se ela ia aguentar. Agora é rezar, galera. Rezar pra ver se sai esse peixe. Tá aí? Me dê notícias boas. Sério? Tu que tá puxando? Ah, não acredito, mano. Não! A minha cara de decepção é... É tu? Saiu, Michael. Ai, que merda, mano. Era peixe bom, velho. Acontece, mano. Faz parte. Peixão, né? Chegou a ver ele? Abriu anzol, alguma coisa? Não, chegou. Fica normal. Só que ele sabe como é que foi? Ele passou por debaixo do pau, veio por cima do outro, aí engatou ele por debaixo.
A isca engatou? Engatou. Então tava por fora, quem sabe, né? Puta, Felipe. Se tivesse por dentro mesmo, tinha tirado, né? Tirado. A gente não forçou, entendeu? Não forcei nada. Deixei ele tomar o quanto ele quisesse. Por isso, ó, galera, essa é a dúvida. Eu tava lá, eu sabia que tinha pau aqui. Eu podia ter metido dentro do carretel, podia ter tentado tirar o peixe do pau. Dá pra forçar, entendeu? Às vezes tu consegue, só que é preferível deixar o peixe ir pro toco e tentar segurar ele ali pro guia tirar, do que às vezes forçar e estourar uma linha, alguma coisa assim. É uma escolha, tu tem um segundo pra fazer essa escolha, e às vezes você perde. Fazer o quê? Paciência. Falei, Branquinho. Eu não tenho mais palavras pra descrever esse exato momento. É, papai. E aí? Bom, Felipe? Neto. Esse tamanho aqui é bom pra ti? Espero que dê sorte aí. Valeu? Você é naquele que tem Snap? Hã? Snap? Tem. Girador tu não usa, né? Isso aqui é bom. Mais alguma coisa que é necessário? Garateia, reforçado, sem garateia. Solta não, cara. Tinha uma aqui, ó, cara. Ah, aqui, ó. Só tem essa. Essa aqui, ó, cara, que ela tá com uma só. Tá, perdeu uma. Eu não tenho esta porque eu não troco das minhas. Show, irmão. Boa sorte, hein? Obrigado, hein? Você também. Se pegar um grandão, comemora. Valeu. Valeu. De réis na ilha, na ponta. Eu falei. Cantei ou não, Branquinho? Que cena linda, meu Deus. Ai, paca é paca, né? Paca é paca, meu amigo. Que pancada linda. Eu falei que ia pegar esse peixe no barranco. Uhul! Pacoso. Galera, final do dia. Olha só, fomos contemplados. Nossa, o peixe tá quente, hein? Fomos contemplados com uma ação linda. Parecia até, inclusive, ser muito maior esse peixe. Mais um paquinho aí, ó. Coisa mais linda. Ó, solto. A agressividade desse peixe aqui serve pra gente finalizar esse programa, tá bom? Quero agradecer o Branquinho, primeiramente. Tamo junto, pai. Tá essa semana toda aí comigo. A gente tá indo atrás de muito peixe grande. Vocês estão vendo aí, né? Esse peixe aqui é um chaveirinho perto do que a gente tá fazendo hoje. Mas vou aproveitar esse peixe para fechar, tá? Soltar ele aqui para vocês. Tá dormindo. Galera, é 4 a 10 de outubro do ano que vem, de 18 a 24. Vou estar aqui na Amazon Tucuna de novo com mais dois grupos. Então se você tiver interesse em participar, conhecer esse lugar maravilhoso, lugar de peixe grande, é só vir comigo, beleza? Vamos lá, valeu e até mais. E aí? Bate a pauleira lá. Lado esquerdo.